Vamos lá, Valdomiro. E aí, vamos lá, Chico. Vamos fazer o papá. Vamos fazer moela de frango ao molho na panela de barro. Opa, panela de barro. É, né? Ó, Chico, aqui é o seguinte, a gente vai fazer uma moela ao molho. Bom, os ingredientes, 2 tomates, 2 cebolas. Acredito que não vai todo esse pimentão, metade do pimentão, um pouco mais. Pimentão amarelo. Pimentão amarelo, né? Amarelo para dar uma cor? Ah, para dar uma cor, assim, mais... Né? Destacar, né? Destacar um pouquinho mais a receita. E aqui isso é a moela. A moela do frango, né? E o cheiro verde, coentro. Coentro e cebolinha. Né? Tá. Isso é, essa receita você aprendeu desse jeito ou você vai botar coentro para agradar a esposa? Não, eu gosto de... É porque eu gosto de coentro também, né? Coentro. É, eu gosto. Mas quem não gostar pode fazer com salsinha, né? Pode fazer só com salsinha ou só a cebola. Tá? Fica também bom. Legal. E essa receita eu não é que eu aprendi, eu vou fazer ela porque eu já comi ela no bar, entendeu? E tomando uma cervejinha aí, eu comi ela, o que ela fez, aquela travessinha assim, muito boa, muito gostoso. Você aprovou, né? É, aí aprovei. E ele mais ou menos lhe ensinou pra mim como que faz, então não tem muito segredo não. Legal. Mas ficou uma delícia, muito bom. Agora, eu tô vendo aqui que tem sal com alho e colorau. Isso, é. Ah, desculpa. Colorau, esqueceu de falar, né? É, tem o colorau para dar uma cor. E o nosso tempero aqui que a gente faz em casa caseiro. Que é um sal com alho com às vezes tem coentro, às vezes tem salsinha. Com salsinha ou sem salsinha. Beleza. Então a primeira coisa, acender o fogo, né? Acender o fogo. É, porque senão... Aí que é doído, com o calor desse, hein? É, não, é bom porque aí esquenta as costas do Abelha. Sabe, eu tô precisando de umas costas quentes aí que o negócio tá bravo. É? É. Primeira coisa. Agora eu vou lavar as moelas. Tá? Quanto você comprou de moela, André? 2 quilos. 2 quilos. É. Tem que limpar ela, alguma coisa ou não? É, só dar um repasse nela. Porque ela já vem limpa, né? Só que tem que dar um reparo. Tá? Pra ver se não tem... Pra ver se não veio alguma coisa que não é moela. Porque às vezes eles erram lá e... Tipo um nervo, uma gordura, assim, não? É. Eu vou mostrar pra vocês. Por exemplo, aqui, ó. De cara, tá vendo? Amarela. Ele não tirou todo isso aqui, ó. Ah, esse amarelo aí. É, ó. Entendeu? Isso aqui tem que tirar, ó. Mas isso aí é gordura ou não? Não. Esse aqui é uma pele que fica dentro da moela que protege os alimentos no estômago do animal, entendeu? Do frango. E aqui também, dá uma pequena limpada aqui, ó. Tá vendo? Aí. Pronto. Ó quem apareceu aí. Ó quem apareceu. Aqui é linda e maravilhosa. Cadê o turbante, Alexandrina? É o turbante só na hora que eu vou pôr mais tarde. Eu dei folga pra ela hoje. Você deu... Olha aí, ó, tá vendo? Ó? Como que eu vou usar turbante se hoje o cozinheiro não é eu? É, não tem problema, né? Aí, ó. Ah, mas você tá com lenço na cabeça. Eu estou com lenço na cabeça. Alexandrina, últimos momentos no fogão de lenha. Ah, será? Se Deus quiser, né? Né? Não. Mas será que a gente não vai fazer outro? Porque... Não, nesse fogão de lenha, né? Ah, nesse fogão de lenha. É. Aonde eu for, se Deus quiser, vai ter um fogão de lenha. Se não tiver, a gente faz, né? Nossa, mãe do céu. Fogão de lenha é a coisa mais fácil de fazer. Mais fácil de fazer, né? Qualquer coisa, empilha os blocos, bota uns ferros em cima e bota... Não, dá pra fazer igual esse daqui, ó. Porque esse daqui... Mas por favor, faça com chaminé pra puxar a fumaça, né? Ah, é? É, ô Alexandrina. Ou então compra pronto. Ah, tá podendo já? Se Deus quiser, eu vou comprar pronto. Na Leroy. Na Leroy vende uns bonitos. Faz propaganda da Leroy. É. Não. Aí, Leroy, dá um fogão pra Alexandrina. Ô, Leroy, me dá um fogão de lenha. Daqueles aqui. Toda vez que você usar, você vai fazer propaganda. Aí eu faço propaganda pra Leroy, se ela me der. Mas vai lá e pede. Hã? Vai lá e pede. Procura o André lá. É? É, procura o André, ele pede abraço aqui. Ele, sério? É, ele trabalha lá, é. É, ô André, ó, se você estiver vendo, se você assistir meus vídeos, daí você me dá um fogão de lenha quando eu comprar a minha chácara. É. Você me dá um forno desses que tem aí, ó. Dá pra mim um desses aí. Cara de pau, Alexandre. Pode ser sem forno, não tem problema. Pode, não, mas eu quero completo. Com forno, com chaminé, daqueles que tem na Leroy. E com cozinheiro de olho azul também, não? Se tiver um de olho azul, pode ser. Vai que ser. Você já tem um de olho castanho, aqui né? Aqui tem um baixinho. É. Agora precisa um de olho azul. Mais altinho. Mais altinho. Vou voltar à vida real, velho. Que negócio que a baiana parece. Tá muita pelota Alexandrina, não? É. Que eu dei folga pra ela. Não sei o que ela tá fazendo. É, tá vendo? Soldado na porta de quartel que é serviço, sabe? Né? E aí, Valdomiro? Bom, o Chico, agora é o seguinte. Já lavado, tirando as pelanquinhas, né? Isso, deu uma geral aqui. Você vai botar tempero? Não. Não, errei. Agora eu vou dar uma cozida nela. Ah, você vai cozinhar? É. Ah, e cadê a água quente ali que já podia estar fervendo? Se bem que com esse calor isso aqui vai no instante, né? Ah, rapidinho. Bom, agora, enquanto isso, o que nós vamos fazer, Rodomiro? Nada. Já vamos preparar aqui o negócio. Ah, já vai fazer cortar os temperinhos, né? Dá pra cortar meio grosso, devorando. Ó. Olha! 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 Ela sempre arrumou desculpa, né, Vivi? Pra aparecer na câmera, né? É. Oh, eu venho trazer água de coco pra vocês, como vocês. Você tá querendo agradar a nós, Alexandre? É, ó, de água de coco ainda, ó. Nossa, que gostoso esse coco, hein? É, olha. Eu gosto assim quando ele tá maduro, quando ele tá verde, eu gosto de qualquer jeito. Posso tomar? Pode. Oba. Fica à vontade, tem mais aqui. Nossa. Tava precisando disso, Alexandre. Então toma. Saudade da Bahia. Nossa, nem vi o rapaz cortando tomate aqui. Mas cortou, né? Cortou porque tá cortado. Aqui, Chico, pronto. Ah, o tomate você voa por aí. Aqui, ó. Belezinha. 2 tomates. Ah, vou comer um pouco. Tá? 2 tomates. E cheiro verde. É. Agora eu vou lavar a cebola e o coentro. Falou, Chico? Ô, Rodomiro. Diga. Eu lamento informar, mas você comprou salsinha. Isso não é coentro. Isso não é coentro. Não, mas tá valendo, não tem problema não. É, mas você falou que a salsa e o coentro é tudo, pra mim, os 2 é cheiro verde, muito gostoso. Não, coentro. Eu pensei que tinha comprado coentro, comprei salsa. Eu tava falando da pressa. Você foi com o Chico do supermercado? Pois é, o Chico atrapalhou, né? Ele fica doido dentro do supermercado, querendo ir embora. É, Valdomiro? Coco. Tem água de coco também. Ele tá concentrado trabalhando. Não tem que tirar minha concentração não, para gente. Boicotar o sucesso. É. Você não vai conseguir não. Quero mais. Ah, ele corta junto tudo, olha lá. Ah, eu já corto tudo junto. É. Dá uma facada só. Que bonitinho. Uma boquinha belezinha. Nossa, Valdomiro, nós estamos falando aqui, nós esquecemos do fogo, ó. Já era pra estar fervendo isso aqui, viu? Olha, Chico. Oi. Bom, Chico, tudo preparado. Tudo cortadinho. É, agora é o seguinte, é só esperar. Rezar pra ferver ali, né, que o fogo vai estar frio. Não, mas eu vou cutucar ele. Deixa ele comigo. Eu acabei de botar uma lenha ali, mas ele tá meio devagar. Não, mas tava devagar, agora não vai estar mais. Não tá molhado isso aí não, velho. Tá não, isso aqui não. E aí, Valdomiro? Próximo passo, escorrer essa água fora. Escorrer essa água fora. Dá fazer uma sopa, né? Dá. Dá sim, tio. Aqui para não queimar a tubulação de PVC, né? PVC. Aí você dá uma resfriada nela pra você tirar a corda, senão vai ressecar os canos e começa a dar vazamento, sabia? É. É isso que dá vazamento. Tem gente que não sabe disso, né? Mas... tem, joga água quente. É, aí. Bom, ela está cozida a olho nu, né? Está cozida. Aham. A olho nu você vê isso, né? Mas por que você vai lavar, Valdomiro? Tirar o ranço. Próximo passo. Próximo passo, nós vamos colocar nossa panela poderosa, nossa panela de barro. Fogo. E só um alho. Com um pouquinho de cebola. Agora eu vou colocar o colorau, gente. E aí, que hora que vai jogar o resto da temperaiada? Aí já tá pronto, né, filho? Agora. Agora, já? É. Agora eu vou jogar o tomate bem, abrir uma brecha aqui, ó. Ah, porque você vai esperar derreter o tomate, então. É, vou abrir uma brechinha aqui, vou colocar o tomate aqui, Chico, ó. Aham. Olha lá. Tomate no buraco quente. Buraco quente. Agora depois você dá uma murchada. Aí eu vou vir com pimentão. Pimentão vermelho. E o resto da cebola. E tem mais um pouquinho de tomate ali também, não tem? Hã? Tem mais um pouquinho de tomate ali, não tem? Que eu tô vendo. Ótimo. Dentro da coisa do pimentão, tem um pouco de tomate. Ah, tem. Não, não, isso aqui não é tomate, não. O que é isso? Isso aqui é o desenho da... Ah, é o desenho da coisa. Não, ah, agora tá. Me assustou, Chico. Eu tô pensando isso que... isso aqui é o desenho, assim, da tigela. É que de longe parecia. É, não, aí. É. A maçãzinha e tal. Legal. Dá um beijo para os fãs, Valdomiro, aí. Ah, tá bonita. Um abraço, meus seguidores do YouTube. Legal. Deus abençoe vocês. Estamos aqui hoje, ó. Moela ao molho no capricho. Vocês vão aprender, vão fazer em casa. Vocês vão se arrepender. É uma delícia. Legal. Muito bom. Ó o barulhinho, meu. Ó o barulhinho, ó. Olha o barulhinho bom. Isso aí vai ficar bonito, hein? Vai ficar da hora. O cara fazia no bar também com pimentão amarelo, não? Fazia, pimentão amarelo. Pra ficar bonito, pra chamar a atenção do olho, né? Pra chamar a atenção mesmo. Pra mexer com as glândulas. Aí ele tira aquelas porçãozinhas, pratinho, porçãozinha, e vende pro pessoal tomar cerveja, tomar uma cachaça e tal. E a turma cai de pau, né? É. É, vende pra caramba. O cara já tá com o apetite aberto pelo álcool mesmo, né? Nossa, rapaz. Não, o cara bebe pra... o cara come pra não ficar bêbado. Ah, pra tomar todas. Ah, é? É forte. É pra segurar o... segurar a onda do Hugo. Do Hugo. Sei. Ah, mas essa refogada aí é importante, né? É. Olha, ó. O tomate já tá se desmanchando. E ele vai desmanchar de uma vez, não? Não. Não, vai ficar uns pedaços. É, ele fica uns pedaços não muito desmanchados, entendeu? Ó. Agora eu abro aqui de novo, o buraco de novo. Ah, de novo o buraco? É, abre o buraco de novo. Agora vou o pimentão e a cebola junto. Prepara. Joga um pouquinho só. Um pouquinho de água. Por enquanto. Um pouquinho só de água. Entendeu? Nossa, é. Pra não grudar lá, né? É. Porque essa panela aqui... essa panela é essa. É, não pode arriscar, né? Ela é muito boa, mas ela pode ser traiçoeira. Ela pode, porque esse fogo dá muito alto. É. Ô, Valdomiro, eu confesso pra você que eu não estava muito animado com essa moela, mas ela tá ficando cada hora mais bonita. É chique, você vai ver. É. É muito boa. É, você nunca comeu. Mas é porque quando eu vejo carne crua, eu não tenho nenhuma vontade de, sabe assim? Parece que é uma coisa que, ai, vou ter que comer isso, né? Mas na hora que vai... você vai ver, é uma delícia, muito bom. Olha que vai ficando pronto, bonito, cheiroso. É. Agora aqui, Chico, a gente vai colocar... já? É, aqui, a gente vai colocar um pouquinho só. E o resto no final. Ah, tá. Tá quase finalizando, entendeu? Tá, boa ideia. Então, a metade eu vou colocar aqui agora. Uhum. Tá? Ó. Isso aí. A metade eu coloco aqui agora. E a outra metade... uhum. Na hora que... finalizar. Finalizar. Ele é quase pronto. Isso. Tá. É legal isso aí, porque aí fica com... é, Dois sabores. Dois sabores, entendeu? Você não dá uma misturada assim lá no fundo? É só... Não, por enquanto não. Por enquanto não. Só daqui a pouco. Daqui a pouco vai ter essa misturada. É, aí eu vou misturar. Tampa. Pera aí, Chico, eu vou colocar mais um tiquinho d'água. Você tá com receio, né? Não, eu sou cabrão com essa panela. Faz tempo que eu não cozinho nessas panelas. Acho que tá bom, não precisa mais não. Vai cozinhar muito isso. Ou tem um molhinho, fica molho? Fica um molho. Ah, fica um molho, né? Ah, é, você falou. É, um molho, não é seco não. Só que é um molho grosso, né? É um molho grosso. É. Não seco, mas também não. Uhum. Muito molhado também. Então agora vamos esperar dar uma cozinhada. Uhum. Agora pode tacar um pouco com atalho, agora não tem problema. É, agora com essa água aí. É. Eu vou lá ver, eu vou lá ver se a Alexandrina já preparou tudo. Uhum. Legal. Dona Alexandrina? Oi, senhor. Vai ficar? Olha, o que é isso? Couve? Couve. Vai fazer? Vou fazer salada. Escuta, daqui 10 minutos tá pronto. Ah, é? O patrão tá com fome. Ai, que dó. É, ele veio ver se já tá tudo conforme aí. Já. Já tá? Eu tô fazendo até salada pro patrão. Nossa. Tô fazendo suco. Beleza. Já pensou? Suco de hora pra 9? Não, suco de manga. De manga? É. Nossa senhora, tá que delícia. Tá vendo? Maravilha. A Alexandrina, você tá querendo aumento, eu acho. Eu tô. Não, eu tô querendo aumento, não. Eu tô querendo uma chácara. Uma chácara. Já tá bom, não precisa nem aumentar, né? Não precisa nem aumentar, vai tá chácara. Então tá bom. Então lá, eu vou avisar o Valdomiro que o negócio já tá quase pronto aqui. Ah, tá bom. O dele lá. O arroz já tá pronto. 10, 15 minutos já tá pronto. Você fez arroz do Valdomiro? Fiz. Oh, beleza. Soltinho. Maravilha. Nem tá amarrado, tá solto. Ah, beleza. Tá solto igual o Chico Abelha. Tá solto, tá. Chico Abelha tá não solto assim, não. Não, né? Ah, Valdomiro, lá já tá tudo pronto. Ela tá fazendo a salada que eu falei. Legal. Eu já tô com fome, viu, Valdomiro? Uhum. E aí, você já experimentou, Valdomiro? Agora que eu tô vendo sua boca se mexendo aí. Você quer mudar? Não, eu quero experimentar na hora que estiver pronto. Você leva uns 15 minutos ainda. 15 minutos? É. Ah, então é longo o processo, hein? Não, eu pensei que era só dar uma refogada, mas é legal, né? É. Pegar esse gosto do tempero. É, pra pegar o gosto todo no tempero. E eu acho que assim, tipo, amanhã capaz dele tá mais gostoso ainda, né? Porque vai passando o gosto, né? Aham, é. Quando a moela é o seguinte, você faz ela hoje, quando é amanhã, ela tá mais gostosa ainda. Então é isso mesmo, eu pensei, porque vai passando o sabor, né? É, mas você me fez me lembrar disso. Eu tinha esquecido, mas é verdade. Uhum. Bom, toque final. Agora toque final aqui, pra finalizar, da cebolinha e salsa. Ó. Você dá uma mexida depois ou deixa só em cima? Não, deixa só em cima. Deixa só em cima. É. Valdomiro, eu não comi, mas eu acho que vai estar bom isso aí, viu? Vai, dá uma delícia, vai ver. Pegou um papel aqui, pô, meu Deus. Alexandrina, mas tu fez uma salada muito bonita, viu? É pra agradar o patrão. É, tô vendo. Tô vendo. Ainda vai botar hortelã, que ela sabe que ele gosta, né? Hortelã que o patrão gosta. Sei não, viu? Tá querendo alguma coisa, viu? Vai tirar do fogo, vai tirar do fogo. Valdomiro, tu tem que perguntar, tá filmando, Chico? Ô, Chico, aqui, Chico. Mas já tá bom. Não pergunta. Você tá filmando, Chico? Eu tava, sorte que eu tava, né? A sorte que você tava, né? Alexandrina... Já tá mole? Alexandrina, ele é o cozinheiro, ele falou que estava mole. A moela? A moela, ela não fica totalmente mole. Ah, é? Não, moela. Mas moela mole não existe. Não, deixa eu ver como é que tá. Deixa eu ver. Vai vendo você ver. Então já pode comer? Já pode comer. Falar beira. Então vai, vamos lá. Eu sei que essa moela tá boa. Mas você não vai fazer o prato, Alexandrina? Não, eu vou experimentar uma. Primeiro você vai ver que jeito tá. Eu acho que ela tá dura. Ixi. Olha o jeito que ela come. Mas tá de tempero. Ficar sem sal. Sem sal? Ah, meu Deus do céu. Caramba, eu achei que ia ficar salgado, hein? Uhum. Foi eu que segurei o seu. Tá sem sal de tudo. Mas não tá mole? Não, tá dura. Nota! Ela veio pra ajudar. Tá dura a moela. É? Mas ela é assim. Não. Moela assim, ela não molece não, filho. Moela tem que ser mole, essa tá dura. Mas moela não molece, filho, mais do que isso. Na pressão amolece. É? Ah, põe pra ver. Tá bonita, mas ela tá sem sal e tá dura. Lá, lá, vai, vai, corre a sua filha lá, vai. Põe sal, põe um pouco de sal. Vai, vai, vai. Você só atrapalhou até agora, vai. Vai, socorre a sua filha lá, vai. Vai então, Badumê, você vai comer ou não? Se você não for comer, você filma eu, que eu quero experimentar. Então vai, vamos lá então. Vai ser eu então? Eu vou filmar você. Beleza. Bom, gente, eu nem sei se eu vou colocar o que, é que ela falou. Vou tirar o chapéu, que é falta de educação comer. Uhum. O chapéu. Alexandrina, eu vou experimentar do jeito que tá. Uhum. Não quero nem saber. Só não abrir a boca e falar bobeira, não tem problema nenhum. Posso ver? Eu? Não. Alexandrina! Ela já falou, né? Ela já falou, né? É. Aí você corta, viu, Chico? Por favor. Corta o quê? A língua dela? As duas coisas. O filme e a língua. Vou pegar uns pedaços pequenos porque tem mais chance de estar mole, né? Uhum. Aqui pegar o molinho. Ó, ó, gente, é, tá, ó a coisinha do molho, ó. Nham, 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 nham. Você achou que tá sem sal, Janina? Eu achei. Não sei não. Mas não, eu vou comer. O molho tá ótimo. Tá bom, Chico? Sim. O molho tá ótimo. Ela tá uma delícia. Ela tá bonita, ó. Tá uma delícia. Tá bonita. É, como eu não entendo... Eu entendo. Tá dando pra mastigar, gente. É. Mas o sabor é bom. Eu não achei que faltou sal não, Janina. Porque você tá com boca de sal hoje. É, pode ser, né? Chico, olha a salada. Primeiro eu preciso dar nota pro Valdomiro. Manda aí, Chico. Valdomiro, é o seguinte, se isso aqui fica mais mole, então a nota é 9. Ah. Se não ficar mais mole, é 10. Mas não vai, não fica. Não? Não fica, não. Fica. Então assim, gente... Cala a boca, Alexandrina. Dentes fortes é aconselhável. Vamos comer a saladinha dela para não ficar chateadinha? Não, coma salada, Chico. Eu fiz a salada. Saladinha de abóbora. Abóbora ralada. Filma aqui eu comendo. Senão eu não vou te dar nota. Ah, então é muito importante, viu, Chico? Vai lá filmar ela, vai me ensinar, ela vai sossegar. Tá. E aí, Alexandrina? O que, que você me diz? Tá uma delícia. Só que tá um pouco doido. Deixa eu sentar que eu quero aparecer também. Mas combinou com a salada, viu? Eu peguei um pedaço mais mole agora. Aí, ó, tá vendo aí? É, o primeiro que eu peguei tá um pouco... Deve ser a outra que você pegou, que você não que você pegou, deve ser de galo velho. Galo velho é doído mesmo. E quando é de galinha? Aí é molinho. Quando é de franga, é molinho. Frango, de franga, né? É, frango novo, aí é mole. Mas tá uma delícia. Gente, eu vou botar mais no meu prato, porque eu peguei pouquinho só pra experimentar. Mas ficou bom, Chico. Ou seja, quer dizer que não tá ruim, né? A salada tá uma delícia. Tá falando de salada, pô, tô falando da moela. É da moela. Ela tem que falar dela, né? Ela tem que falar ela tem que falar do que ela fez, não do que eu fiz. Valdomiro, filma eu. Tá filmando, Valdomiro? Tá filmando? Claro. Tem que me filmar comendo, Valdomiro. Você tá filmando nós? Claro. Pessoal, faça em casa essa moela que está uma delícia. Ah, agora ela falou. Que nota que você vai dar, Alexandre, Valdomiro? Se ela tivesse amolecido mais um pouquinho, eu ia dar 10. Mas como ela não amoleceu muito, eu vou dar 9. 9? Não dá pra 9,5? 9,5, vai. Pra puxar o seu saco, eu vou dar 9,5. Olha! É bom saber que da próxima nota eu vou dar pra você, viu? Quando você fazer. Mas tá... Gente, essa comida, combinação, está uma delícia. Façam na sua casa que vocês vão adorar. E se vocês não tiverem dentes fortes, cozinha a moela um pouquinho mais só. Mas segundo o Valdomiro não adianta. É, não adianta. A Alexandrina é resmungona, né? Mas ela quer rebaixar eu na competição. É, não tá muito dura não, Alexandrina. Ela tá reclamando demais, né? É bom porque treina o maxilar. É, a Alexandrina tá precisando fazer exercício. Eu já tô velha. Meu dente tá fraco. Ó, teve uma mulher que falou que é perigoso essas próteses. Que tem gente que já engoliu e engasgou com prótese, sabia? Sério? É, lembra cara que caiu no macarrão? Ela falou assim, cuidado, que às vezes em vez de ir pra fora, vai pra dentro. Tem que... É por causa dos ganchos, né? É. Das curvas que trava, né? Ah, desculpa falar nessa hora aí, mas foi agora que eu lembrei. Aí o Valdomiro vai comer? Daqui a pouco. Olha que lindo prato, tá uma delícia. Ah, os bracinhos dele estão cansados lá, tá vendo? Tá apoiando. Tá uma delícia, gente. Ah, agora embalou, agora gostou, né? É, vai chegar no 10 já, quer ver? Se eu vou achar um pedacinho mole que eu lhe dou 10, Valdomiro. Vai que tem. 10! Ó! Ô, Glória! Vamos dar o Zulu aqui, ó. Vamos dar pro Zulu um pedacinho. Agora tô esperando o Chico. Eu vou perguntar pro Zulu se ele achou que tá mole. Ah, vem aqui, vem aqui. É melhor falar com o Zulu, não fala com a Alexandrina, não. Mas Zulu, você vai experimentar e vai dizer, ó. Como é que tá isso aqui? Tá mole ou tá duro? Deixa eu... Ah, tá mole! Ai, o Zulu chegou engolido. Nossa, então engolido. Rapidinho, ó. Ó, gente, tô pegando mais. Chico Abelha está repetindo. Ou seja, ou tá muito bom, ou o Chico Abelha está morrendo de fome. Mas acho que é os dois juntos. Então, tá bom. É gostoso. Essa abóbora ralada ficou ótima, Alexandrina. Seu tempero também tá bom. O hortelã que você pôs pra puxar o saco deu certo. É. É tudo maravilhoso. Tá amolecendo a moela, não entendi não. Sabe o que é? Essa panela continua cozinhando. É mesmo? Ela é muito boa. Tá uma delícia a moela. Mas você achou que tá sem sal mesmo? É? Mas que engraçado, você já fez comida com menos sal que isso. É, olha pra você ver. E falou que tá bom. Eu acho que ela tá apetecendo comer sal hoje. Não. Mas tá bom, porque eu não posso comer muito sal. Claro. Você sabe por que o Valdomiro faz assim? Um pouquinho de sal? Porque ele gosta de você, Alexandre. Então ele cuida da sua saúde. Pela boca. Entendeu? Eu não quero matar você, Alexandrina. Não quer matar. Com sal não. Aleluia! Com sal não, né? Com sal? Você não quer matar, mas quer matar sem sal. Não, que isso. De maneira alguma. Mas sem sal mesmo. É, de maneira alguma. Vamos pros abraços já? Maria, nem acabou de comer. Não, mas é que eu tenho que depois pra emendar no filme, entendeu? Eu tenho que falar isso. Ah, tá. Que depois não precisa ser verdade. A gente pode contar as mentirinhas. Daí eu corto. E o próximo é abraço, gente. Tem um monte de presente também, né, Regina? Beleza. Valdomiro, faça o seu prato, descansa um pouquinho, né, pelo amor de Deus. Tá uma delícia. Delícia de arroz, cara. Ó, como... Alguém vem comer com ela. Belezinha? O Valdomiro vem constante. Olha, hoje eu estou simples hoje, porque não é eu que estou cozinhando hoje, viu, gente? Então ela manteve um perfil mais discreto para não ofuscar o Valdomiro. É. Muito obrigado, Alexandre. Ela não quis moer o Valdomiro. Não, eu não quis. Hoje eu estou muito devassa, olha o tamanho do decote. Eu também não sei se esse vídeo, eu já olhei isso, eu falei assim, será que o YouTube não vai censurar? Nossa, Chico, é mesmo? É mesmo? Ah, então deixa eu posso suspender mais. Alexandrina, se componha, vai. Se arruma, não, não, gente. Que, o que é bonito é pra mostrar. É isso aí. É porque é bonito. A Alexandrina tá velha, mas ainda tá toda bonitona. Interaça. Interaça. Fala assim, morri não. Morri não. E nem morri, nem também tô fazendo propaganda da minha beleza. Gente, vamos falar de coisa séria, pelo amor de Deus. Porque esse não é um vídeo cômico. Se você chegou aqui por acaso, não é um vídeo cômico. Isso aqui é um vídeo de culinária, né? Que o Valdomiro fez hoje uma moela com molho que ele aprendeu num bar em Taubaté. E hoje ele ressuscitou a receita. E que, olha, assim, tava muito gostoso, né? E eu só vou levar a moela pra casa, vou cozinhar um pouco mais pra ver se ela não fica mole. Olha, Chico também. Eu tenho que acreditar, eu tenho que fazer. Ai, gente, mentira. Comeu igual um cavalo velho e fala que a moela tá dura. Mentira. Ele falou que não fica mais mole, mas não é possível. Fica, fica mais mole. A outra aqui também. Rapaz, 2 contra 1 aqui agora, mas eu vou fazer com vocês. Gente, façam na sua casa e vejam se fica mais mole. Não, vai. Fale pra nós. Vai ficar do jeito da minha, se você acompanhar a minha receita. Tá legal? Não fica. Fica então, mais tá mole. Bom. Não, gente, mas ó, o tempero tava maravilhoso. Tava tudo, ele fez certinho. O Valdomiro tem a maior paciência, faz tudo devagarzinho. Não é que nem Alexandrina. Não é que é blá, blá, blá. Ficou muito legal, gente. Então... E hoje tá um calor, eu não sei se é por causa do calor que a gente tá meio assim. É, tá pondo tudo pra fora. Tá saindo tudo pra fora. Aqui, tudo isso aqui é calor, né? É calor, né? É, ó. Mas hoje, o Valdomiro botou a roupa e tal, porque hoje ele é... Ele não tá mostrando a barriguinha de tanquinho dele. É. Mas olha, encolheu um pouquinho, né? Encolheu por causa do fogão de lenha. O fogão de lenha passou amanhã no fogão. O calor de lenha, abaixa a barriga. Queimou tudo que tava parado ali. Essa academia é classe A, viu? Você vê em questão de horas. Mas eu tô precisando me fechar de uma fornalha daquela aí. De uma vez, né? A gente não quer comer Valdomiro assado, não. Não, só magrinho. Moçada, abraços aí. Vocês, olha, vamos lá. Vocês anotaram algum abraço aqui, não? Valdomiro anotou. Mas me diz onde é, porque... Esses... Não, é só isso aqui. É só isso aqui. Sim, senhor. Então, vamos só isso aqui. Porque ontem mandou um punhado de abraço. Ah, vocês já mandaram nos olhos. Gente, no vídeo de ontem. Esses meus funcionários são maravilhosos. Estão me poupando o maior serviço. Estão funcionando à perfeição. Ó. É isso aqui que a gente vai ter aumento de ano novo. Vocês vão aumentar junto com o salário mínimo. Junto? Então vai devagar pra caramba. Vai devagar pra caramba. Gente, não pode ser antes, não. Ok. Adelita e Gilberto de São Paulo. Um abraço. O Valdeir e a Sônia Dito. Ela quer aparecer. Deus, tô indo embora. Ah, tá indo embora? Tô. Vou despedir de você porque eu vou. Dá um tchau pra nós. Mas pode passar aqui? Pode. Pode, só que você vai sair no vídeo. Vou? Ah, meu pai. Não vai atrapalhar. Não vai. Só dá um tchau aqui, ó. Se você quiser mandar abraço pra quem você quiser. Pra minha mãe, pra todo mundo da Folia de Reis. Pra todo mundo que tá me vendo. Tchau, meu amor. Tchau, querida. Muito obrigada. De nada. Tchau, felicidade pra você, viu? Eu não gosto muito, não. Outro dia que você quiser vir almoçar aqui, daí você vem. Tá. Tchau, gente. Abraço a todos. Ai, jurando, né? Que já é íntima da TV. Mas agora você vai... Qualquer coisa você corta. Não. Ok, Valdeir e Sônia de Piracicaba, não sei se já foi. Abraço. Um abraço. Adivanir de Candeia, Bahia. Um abraço. Ângela e Vitor. Eu tô que nem o Inácio com a caneta na mão. Ângela e Vitor de Porto Velho, Rondônia. Um abraço. E a Maria Tereza de Fortaleza. Um abraço. Um abraço. Bom, agora o Chico Abelha tem um monte de abraço aqui, porque a turma não poupa o Chico Abelha. O primeiro abraço vai para a Sônia e a Larissa da Bahia, de Salvador. Um abraço! A Fatinha, a Patrícia, o Neto, a Josiana e a Tatiana de Pindamonhangaba, São Paulo. Um abraço! A Beth Cruz de Minas Gerais. Um abraço! Creone Cardoso de Cosmópolis, São Paulo. Um abraço! O Paulo de Uberlândia, Minas Gerais. Um abraço! Renilda Souza de São Gonçalo do Sapucaí, Minas Gerais. Um abraço! Luiz Eduardo Santos de Surubim, Pernambuco. Um abraço. Rosemary Barbosa do Paraná. Um abraço. Silmara Picone de São Carlos, São Paulo. Um abraço. Rosângela Cardoso de Caruaru, Pernambuco. Um abraço. Maria de Fátima, o neto Enzo, a neta Valentina, os filhos Andressa, Vanessa e Anderson e o marido José Pimentel de São Vicente na Baixada Santista. Um abraço. Júnior Soares de Irecê, Bahia. Um abraço. Ivone Zandavalle de Veranópolis, Rio Grande do Sul. Um abraço. Sônia Maria de Boa Vista, Roraima. Abraço. Um abraço. Marcos Joabi de Dom Eliseu, Pará. Um abraço. Daiane do Paraná. Um abraço. Rosiane Moratos de Brasilândia, Distrito Federal. Um abraço. Flávia Angélica de São José dos Campos, São Paulo. Um abraço. Elton Borges de Itaúna, Minas Gerais. Um abraço. Carlos Otávio e Valquíria de Paraíba do Sul, Rio de Janeiro. Um abraço. Eunice dos Santos Brito de Salvador, Bahia. Um abraço. Isabel Cristina de Itaboraí, Rio de Janeiro. Um abraço. Neide Felipe de Juazeiro do Norte, Ceará. Um abraço. Cordolina Souza, de Senador Canedo, Goiás. Um abraço. Silvia Rosário e Georgina, de Santo Antônio do Pinhal, São Paulo. Um abraço. Marcos Guedes, de Ribeirão Pires, São Paulo. Um abraço. Vanildinho, de Curitiba, Paraná. Um abraço. Pedro de Paula, que não perde um vídeo nosso lá de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. A Jeane, o Rafael, a Yasmin, a Dona Valdívia e o Edivaldo, de São Paulo, Guaianazes. Um abraço. A Divani, da Bahia. Um abraço. Edileuza, de São Bernardo do Campo, São Paulo. Um abraço. Gisele Santos, de São José dos Pinhais, Paraná. Um abraço. Amélia, de Portugal. Abraço, Amélia. Um abraço. Edivaldo Oliveira Costa, de Simões Filho, Bahia. Um abraço. A vovó Inês, de São Lourenço, Minas Gerais. Um abraço, vovó Inês. Karine, de Barra do Itapemirim, Marataízes, Espírito Santo. Um abraço. Wellington e sua avó Luzia, de São Paulo, capital. Um abraço. Dorinha Melo, de Contagem, Minas Gerais. Um abraço. Pedro e Ângela, de Brotas, São Paulo. Um abraço. Dona Laurinda e seu filho Jonas, de Goiás. Um abraço. Edgar Fernandes de Lima, de Furnas, São Paulo. Um abraço. Gabriela dos Anjos, que tem 8 aninhos e que nos assiste lá de Botujoru, de Campo Limpo, Paulista. Um abraço, Gabriela. Ficou faltando a Gabriela, acho que deve um abraço para todos os parentes dela, mas ficou faltando ela. Ah, é? Aí o pai dela pediu. Ah. Um abraço pra você, Gabriela. Um abraço pra você, Gabriela. Foi em dose dupla pra compensar agora. É. A Josefa, a Eliane, a Tatiane e o Ademilson, de Conchal, São Paulo. Um abraço. E o último, Ana Maria Fraga Soares, de BH, Minas Gerais. Um abraço. Um abraço pra vocês. E pra todos aqueles que a gente não mandou, que não deu tempo, que a gente não conseguiu anotar. Sintam-se abraçados. Por nós tudo! E aí, moçada, tem presente, né? Tem presente. Nossa senhora, ainda tem mais coisa. Betânia Bernardo, meu filho maravilhoso. Um abraço. Você vai mostrar, Alexandrina. Que isso? Gente, olha, a gente ganhou uns presentes lindos. Tem uma carta enorme que eu devia ter... Ah, essa carta é pra você, Alexandrina. Você já leu? Não. Não leu? Não. Ah, mas olha o tamanho da carta. Não vou ler isso aqui. O povo vai sair correndo do vídeo. Não, leia tanto. Vai acabar a bateria da máquina. Leia tudo, não vai. Eu vou ler o primeiro parágrafo, o comecinho aqui, ó. Aqui, ó. Querida Alexandrina, envio essas lembrancinhas como uma manifestação do grande carinho que sinto por você. Obrigado. Há pessoas inteligentes, aquelas que acumulam conhecimento. Há também pessoas sábias, aquelas que produzem conhecimento. E há os mestres, aqueles que produzem, acumulam e principalmente compartilham o que sabem e assim transformam o mundo à sua maneira. Você é uma mestra, Alexandrina, com quem se aprende da melhor forma possível, que é quando gostamos de aprender. Obrigada. Já valeu isso, né? Eu já fiquei emocionado. Já leu a carta toda. Então, gente, quem que mandou isso aqui foi a Ana... Aqui? Ana Cláudia, que eu acho que ela mora em Brasília, mas ela vai muito pra Maceió, pra Alagoas, e mandou um monte de coisa pra gente. Eu vou ter que ler essa carta depois, porque tem muito... Eu não tinha lido, né? E eu peguei só esse pedacinho, acho que já foi bonito, né? Já foi muito bonito. Mas ela mandou umas coisas maravilhosas. Ela mandou isso aqui, muito lindo. Olha, Ana Cláudia. Ah, vamos abrir pra mostrar? Olha. Olha que coisa linda. Olha que a Ana Cláudia mandou pra mim. Olha que tecidos maravilhosos, gente, ó. Olha, que lindo, que lindo. Eu vou ficar muito linda com essa roupa. Alexandrina, você vai ficar com cara das suas origens, da África mesmo. É. Olha, Ana Cláudia, muito obrigado por você ter mandado. Adorei os presentes que você mandou pra mim e que tem mais coisa aqui. Chico, esse daqui é o seu, ó. Ah, tem pra mim também, né? Tem. Achei muito lindo essa bolsinha aqui, ó. Que ela é de palha aqui dentro. É uma bolsinha de palha revestida com tecido. Olha aí. E aqui dentro tem mais coisa. E aqui dentro tem... um brinco e um imã de geladeira. Um imã de geladeira que parece uma baianinha. Ó. Vou mostrar pra turma lá. Olha aqui, ó. Isso aqui é um imã de geladeira que é lindo. É uma africana, ó. É. E lindo. Olha que coisa maravilhosa, aqui, ó. O brinco lindo que ela mandou também pra mim. E mais... essa pulseira aqui, olha que lindo. A Alexandrina vai ficar muito chique. Mais chique. Mais chique do que eu já sou. Vamos mostrar a pulseira lá. Mas obrigado, Ana Cláudia, Que Deus te abençoe e te proteja muito. A Alexandrina está emocionada. Eu até fiquei emocionada. Que Deus te abençoe e te proteja em cada lugar que você for. Mas eu agradeço aos outros também. Que Deus abençoe a vocês tudo que manda presente para mim. Que muito obrigado, gente. Olha, a Ana Cláudia mandou para mim e para Adriana um livro de gastronomia, Guia da Gastronomia Popular Alagoana. Muito bom. Gente, tem um monte de receita interessante aqui. Alexandrina, eu estou começando a ter ideias já. Sei, isso é muito bom. Barraca da Betânia, sua filha lá. A minha filha. Oh, meu Deus do céu. Alexandrina, tem umas coisas aqui que talvez eu queira fazer. Ah, tá. Tá bom? Tá bom, tá bom. A gente tá de acordo? Tá. Estamos de acordo. Olha aqui, ó, tem um negócio, caldinho de capela. Olha os nomes dos pratos aqui. Caldinho do Vieira, Boteco do Tonho, Barra... Ah, não, mas isso aqui é os lugares, né? Que tem a receita, tá. Mas tem a receita, não tem? Bar do Lula. Será que... Vamos fazer esse aqui, Alexandrina? Vamos fazer o bar... Vamos fazer o bar do Lula. Vamos fazer o bar do Lula. Vamos fazer o bar do Lula. Pastel do Chico. Vamos tem fazer. A da Betânia, do Chico e do Lula. Daqui a pouco vai ter o do Valdomiro aqui. Tem o do Valdomiro. Não tem. Recanto da Macaxeira. Legal. Gente, Dona Maria, obrigado. Você acertou. Eu adoro isso aqui. Eu gosto de ganhar coisas, ou panela, ou roupa, ou isso aqui pra gente fazer comida mesmo. Muito legal. Comida típica, né? É isso aí. É, obrigado. Que Deus te abençoe muito, muito. E depois eu vou ler essa carta. Aí depois ele vai ler o resto da carta. Eu ler essa carta. Quem sabe vale a pena a gente ler num outro vídeo depois, né? É, no outro vídeo. Eu vou continuar aguardando a carta que ela mandou. Aqui, ó. Moçada, então... bom, é o seguinte. Pra quem não sabe, a Alexandrina está quase a ponto de sair dessa casa, porque... A casa era do inventário do ex-marido dela, parece que está vendido. E aí a gente já está procurando um outro lugar para ela. Mas a gente vai conversar desse assunto nos outros vídeos, porque a gente ainda não sabe nem com quanto dinheiro ela vai ficar e nem para onde ela vai. Então, acho que é meu. Ah, esse aqui que é o seu. Eu vou. Não vamos trocar, se Deus quiser, eu vou morar numa chácara. Vai morar numa chácara que já vai ter fogão de lenha, vai ter roça. Valdomiro já está querendo plantar e vender verdura. Tá animado, tá animado. Bom, gente, é isso aí. Então, eu espero que não seja o último vídeo que a gente vai fazer aqui. Eu acho que ainda você vai ganhar uns dias para sair, antes de sair daqui, né? Ele vai fazer mais vídeo que ainda, então, se Deus quiser. Gente, até a próxima receita. Até. Tchau, pessoal. Um abraço para quem a gente esqueceu o nome. Hoje de manhã, sabe quem que me ligou? A Ana Padovani. Um abraço, Ana, que ela tinha acabado de chegar de viagem e por desinsorte ela queimou o pé lá na viagem que ela tava. Por desinsorte, gostei. Por desinsorte. Olha que legal, gostei dessa palavra. Viado bonito, né? Uau. É da Bahia isso aí. Eu gostei. Ela criatividade. Ela queimou o pé, não foi sorte, foi desinsorte. Ela queimou o pé, mas gente, ela bota tá esse bem. Tecido, Ana. Bota ele no seu corpo, Alexandrina. Eu achei ele lindo. Olha só. Assim, mas bota ele inteiro, bota ele inteiro, abre ele, que ele ficou muito lindo. Segura aqui que eu vou... Ficou maravilhoso. A Alexandrina agora fica toda... Eu vou ficar muito linda. Olha, se enrole nele. Aqui, ó. De preferência eu vou cobrir o decote. Gente, tá linda, Alexandrina. Olha que linda esse... Fala a verdade. Fala aí, ó. Olha só. Maravilhoso, maravilhoso. Muito bonito, Alexandrina. Olha. Deixou você até mais magra um pouco. Mas eu ainda vou mandar a costureira fazer o vestido. Ficou muito bonito, muito lindo esse aqui. Né? Muito joia. Gente, é isso aí então. Eu só vou pedir pra você dar um abraço no Valdomiro pra mostrar que você não está chateada com ele, porque ele brilhou hoje, né? Não, mas ele brilhou. Ele brilhou, Alexandrina. Dá licença, faz favor, vai. Dá beijinho. Você tem que ir lá dar beijinho nele. É você que vai dar. Peraí que eu vou dar um beijinho em você pra agradecer. Pra saber que eu... Que legal. Agora sim. É isso aí. Legal, legal.